35 paus. Fonix. Companheiros, isto está pela hora da morte. Aqui para mais um vídeo. Pão de Ló, Borra do Rei, isto está tudo como há de ir, meus amigos. Não há carteira que nos chafe. Bem, não há carteira que nos chafe. Ali um carrinho todo catita. Sim senhor, então já viemos buscar aqui a nossa encomenda. Isto é o que tem de bom. Pá, gosto de vir aqui. Já agora deixo aqui a publicidade da Balbon. Pá, nova. Pá, tem pá, por acaso eles confeccionam tudo que é pastelaria, panificação. Eu gosto muito, principalmente nestas alturas. Desloco-me aqui um bocadinho mais longe de minha casa porque tenho garantia de que vou levar um produto de qualidade e quase sempre igual. Ou seja, há sítios que por a gente vai experimentando, um ano sai bom, no outro ano não sei porque já não sai tão bom, no ano a seguir melhora, mas depois no ano a seguir piora. Pá, vai-se lá perceber. Existe locais que funcionam assim um bocado dessa forma e eu não gosto muito de vir ao engano. Prefiro vir um bocadinho mais longe, se calhar até pagar um bocadinho mais caro, mas ter a garantia de que vou ser bem servido. E isto leva-me aqui a um tópicozinho. O que é que vocês preferem a nível de oficinas de motas? O que é que vos leva a escolher determinada oficina em detrimento de outras? Se para vocês a oficina da marca é sempre prioritário, se a oficina da marca não é prioritário, se a oficina da marca é prioritária durante a garantia e depois deixa de ser. Pá, deixem aí nos vossos comentários qual é as vossas prioridades, que eu vou deixar aqui as minhas, ok? E vou explicar o porquê, como é óbvio, não é? Não fazia sentido ser de outra forma. Desde já, pá, aproveitei que vim buscar aqui, só espero é que não chegue, ou seja, que não chegue a casa, que, em vez de levar um bolo, leve um bolo escangalhado. Vamos ver, esperemos que não, esperemos que isto corra bem. Desde já, o que eu ia dizer, desde já convido-vos a subscrever o canal, a fazer like, a partilharem, se quiserem partilhar, e acompanhar o vídeo até ao fim, a ficarem desse lado, ok? Caso gostem, caso não gostem, opá, sigam a vossa vidinha, opá, e não sejam aquelas pessoas picuinhas, mesquinhas, que andam aqui à procura de qualquer pentelho para pegar, ou qualquer análise para esmiuçar, para ver que este gajo é um trafulha de primeira qualidade. Opá, eu não quero saber, ok? Mentalizei-me que não vou valorizar mais nada, o que seja, além daquilo que eu quero fazer e do que aquilo que eu quero dizer. E num bom andar aqui a levar com abelhinhas
nos meus ouvidos a dizer: tu fizestes isto, tu fizestes aquilo, olha o outro anda a dizer isto de ti, olha que o outro publicou aquilo de ti. I don't give a fucking shit, my friends. Sejam felizes e façam aquilo que vocês bem quiserem. É isso que eu vos digo. E é isso que eu estou a fazer. Vamos voltar ao tópico. Tópico das oficinas. Vamos começar aqui pelo meu histórico de carros. O meu primeiro carro foi um Corsa B de 92. Um swing, 1.2 swing a gasolina. Isto lá está, foi um negócio comprado a particular, foi por intermédio mais uma vez do meu pai. Eu tinha tirado a carta, não é? Lá está, sempre com o meu dinheirinho, nunca ninguém me deu carta nenhuma. Eu tirei o meu curso, andei a juntar um dinheiro que eu tinha das bolsas, tinha uma série de bolsas e punha esse dinheiro de lado, porque os meus pais nunca quiseram dinheiro meu em casa, e então como eu tinha direito às bolsas e a mais uns subsídios, eu punha aquele dinheiro todo de lado. Andei durante 3 anos sem mexer em dinheiro nenhum. Ao final dos 3 anos eu teria à volta dos 20, 21 nessa casa. Resolvi, tinha um dinheirinho de lado, mas isto, eu, por menos, era a minha filosofia pedir sempre opinião aos meus pais. Olha, estava na hora de tirar a carta, hoje em dia mesmo qualquer emprego solicita carta de condução, é daquelas proformas que quase todos os pedidos de emprego anexavam, antigamente, há muita gente aí desse lado que nem sabe o que é que isso é, que eram os classificados do JN, perdia ali algumas manhãs e o meu pai fazia questão, fazia gosto que eu às vezes fosse com ele até ao café, e ele lia o jornal normal, eu pedia-lhe a parte dos classificados, a parte dos classificados por norma vinha sempre no meio do jornal, eu pedia-lhe sempre aquelas, 3, 4 folhas, que antigamente os classificados do JN ou de qualquer jornal era muito bem preenchida. E aparecia quase sempre, um dos requisitos básicos era que se tinha que ter carta de condução. E então, devido a essa situação, tinha acabado de tirar o meu curso, virei-me para o meu pai, olha, tenho um dinheirito junto, acho que mediante aquilo que eu estou a fazer, análise, acho que devia tirar a carta de condução e depois à posterior ir tentando juntar mais algum, porque já sei que tirando a carta depois irei certamente querer comprar o carro, ok? Foi essa a ideia. Ele, sim senhora, vai lá tirar a carta, vê, analisa, vê mais ou menos 2 ou 3 sítios no mínimo, tenta ver as melhores condições para ti, tenta inclusive ver se dará para pagar em mais do que uma parcela sem te aumentarem ao preço do valor final da carta, que é isso que muitas das vezes vocês têm que ter em conta, ok? É quase como os empréstimos sem juros, ok? É uma situação do género, mas só que ali não levavam comissões. Vocês chegam à escola de condução, perguntam, olha, se eu quiser pagar a carta, tem que abordar a escola logo neste sentido, olha, eu quero pagar a carta a pronto, qual é o melhor preço possível? Olha, se você pagar a carta a pronto é 350, sei lá, eu na altura paguei 350 ou 400 euros pela carta de carro, ou seja, em meados de 2001. Eu a partir daí já sei qual é o preço mais baixo possível que eles conseguem.
E então eu chegava à beira deles, opá, pronto, olha, vocês é esse preço, mas contudo, se fosse possível, eu gostava de pagar isto em duas vezes, sei que vocês me aumentassem ao preço. Epá, normalmente quando é fracionado o preço não é o mesmo, não sei o quê, opá, mas eu não vou fracionar nem em três nem em quatro vezes, é duas vezes. Se vocês me facilitarem essa situação, eu, pá, terei todo o gosto e, pá, irei tirar aqui a carta. Pá, caso contrário, pá, irei tentar ver no outro lado. Eu, pronto, pá, se você vê que é em duas vezes, eu, pá, então faço esse sacrifício. Ele tem que pagar agora metade, mas depois, antes de ir a exame, tem que dar o restante. Pá, tudo muito bem, pá, não há stress nenhum. E era assim que eu tentava jogar. Pá, não sei como é que vocês fazem, mas mais vale estar metade do nosso lado a render do que do outro lado a eles lá fazerem o que quiserem, não é? Por menos sempre me ensinaram assim. Pronto, e tinha o Corsa, entretanto tirei a carta relativamente rápido, 3, 4 meses, tanto, pá, não faço ideia, foi assim, muito rápido. Entretanto, claro, vem aquela ânsia de uma pessoa querer começar a conduzir. Durante a carta de condução também tive uma história muito engraçada, porque na altura eu teria uma namorada que já conduzia, já tinha carro inclusive, e então o que é que eu fazia? Muitas das vezes, quando passei para a parte da condução, pedi-lhe a ela para ter umas ditas aulas. Opa, azar do caraças, fui mandado parar por uma carrinha da PSP cheia de PSPs lá dentro. E eu não tenho mais nada, estaciono o carro antes 2 ou 3 metros, a ver se eles não vinham, a trocar de lugar com a minha namorada na altura, a ver se eles não topavam quem era o condutor. Esquece, não adiantou nada. Pá, levei uma reprimenda de primeira, a dizer que eu não podia estar a fazer aquilo, que pela lógica eu teria que ser já apresentado, ia para a esquadra, passava lá à noite e no dia a seguir era apresentado logo ao um juiz. Pá, olha, foi logo ali um cagaçal de primeiro. Pá, mas já me estou a desviar do assunto, mas é daquelas histórias que depois a gente se ri sobre elas, não é? Na altura uma pessoa nem nos cabia um feijão e agora dá para rir até. Prontos, mas tendo aquele Opel Corsa, o meu pai sempre teve, ou pelo menos eu sempre trouxe essa ideia do meu pai, opá, pá, eu tenho ali um mecânico de confiança, tipo o Zé da Esquina, não é? Mas era da confiança dele. Pá, logo compras o carro, vamos lá, ele dá uma vista de olhos, fazemos logo uma revisãozita, isso aí normalmente, pá, convém mudar logo a correia de distribuição e não sei o quê, pepeu. E assim foi, gastei logo ali uns cobres para pôr o carro, pelo menos à minha maneira, porque os carros quando vêm para a nossa mão, em segunda mão, a gente nunca sabe ou nunca tem 100% de como é que eles estarão. E então convém levá-los logo a uma oficina, por menos para lhe fazer um check-up ou mesmo uma revisão mais composta, mais completa. Foi isso que eu fiz. Pá, nunca, durante esse processo todo da adolescência, que eu ali os 20 e tal anos, até depois conhecer a minha mulher, entretanto pensar em casar, comprar casa, criar família, nunca me puxou ir a oficinas fora de, ou seja, oficinas de marca. Nunca me puxou a ir a oficinas de marca, porque o carro já era antigo, as manutenções eram relativamente baratas e era, o carro nunca teve nada de grave, até eu ter um grave acidente com ele de ir para o hospital, pá, sem a culpa ser minha, mas infelizmente foi-me imputada a culpa toda. E o carro foi dado quase como abatido, mas eu tinha tanto gosto naquele carro, sei lá, gastei quase 1000 euros para o tentar recuperar. O carro nem sequer 300 euros devia valer e eu fui gastar 1000. Pronto, não interessa. Mas a verdade é que é estupidez. Um gajo vem em excesso de velocidade numa estrada nacional, ou na velocidade ali, na altura devia ser 50 ou 30, e eu vou a sair de um stop depois de verificar e reverificar duas ou três vezes a situação e vou
na minha paz, ainda por cima, era primeiro dia de férias, nunca mais me esqueço, levava o carro com a namorada, que hoje é esposa, e mais um casal amigo, íamos para a praia e levei com um vendedor em cima, nunca mais me esqueço, da Água Vitalis. É impressionante, que me desfez o carro todo, partiu-me o carro todo, eu parti-me quase todo, tive uns dias no hospital. E a verdade é que a culpa me foi dada a mim, porque eu é que ia sair do stop. E quem sai do stop, esqueçam, podem argumentar tudo e mais alguma coisa, excesso de velocidade do outro, não interessa. Stop, é para parar. Maior injustiça, ou uma das primeiras maiores injustiças que eu senti na minha vida foi essa, foi uma revolta muito grande, como é que o código da estrada consegue ser tão cego ao ponto de não valorizar os excessos de velocidade, mesmo a gente saindo de um stop, porque teve inclusive lá a PSP a medir as faixas de derrapagem do gajo. E opa, aquilo era para aí 30 metros de derrapagem, era assim uma coisa mesmo estúpida, e não me valeu de nada o relatório, o auto da PSP. Prontos, entretanto passou-se isto, entretanto comecei a pensar em casar, entretanto o meu pai dava-se bem com uma determinada pessoa que tinha um Freelander, um Land Rover, um Range Rover, assim é que é. Pá, também um dos piores erros que eu fiz na minha vida. O meu pai dizia que o carro era muito fixe, muito bom, muito fiável, que não estava a dar problemas nenhuns, e eu na minha inocência, não é? Pai é pai, a gente pensa que eles nos estão sempre a direcionar no bom sentido, pá, mas às vezes até os nossos pais se enganam. Pá, e foi o que aconteceu, foi a maior barraca que eu fiz, foi ter comprado um Freelander. Logo a primeira revisão que lhe fui fazer, gastei logo 800 paus. Isto em oficina particular, até foi de familiar. É por isso que eu digo, família no contexto de negócios, esqueçam. Pá, parte das vezes é para nos lixarem. Pá, não adianta. Prefiro ir pagar e dar fora e realmente pensar do que é aquilo, do que ir a um familiar e o gajo, este gajo tem dinheiro para gastar, vamos já lhe sacar. Pá, é... basicamente funciona um bocadinho assim. Entretanto, o meu pai ficou tão melindrado, tão chateado com aquela situação, porque o carro só veio a dar problemas, disse, opá, vamos, eu nem dormia à noite por causa do carro, fogo. Eu estava num semáforo, o carro começava a acelerar sozinho, o pessoal olhava para mim, parecia que eu estava maluco, ou que era dos picas, ou caraças, qualquer coisa, era assim uma coisa, pá, era muito mal mesmo. Então o meu pai viu que eu estava muito mal mesmo, a dizer que não conseguia suportar mais o carro, e então disse, opá, próximo fim de semana vamos a um stand, vamos a dois ou três stands e vais escolher o teu carro, vais escolher o carro que tu queres, à tua feição, mediante o teu gosto, e a nível de dinheiro não te preocupes com isso, que eu estou aqui e a gente vai ver o carro. Pá, foi o carro que eu comprei, pá, foi o carro que eu sonhei entre aspas, pá, eu adorei aquele carro, ou seja, os outros tinham sido um bocado impostos, entre aspas, tinham a sua utilidade, mas assim à semelhança das motas, opá, eu tenho uma estima muito grande pela moto, porque é aquela moto que eu escolhi, que eu adorei, que eu ambicionei ter. A partir desse momento eu vou fazer tudo para preservar esta moto o melhor que eu saiba e o melhor que posso, e quando eu digo isso é levar a moto onde eu penso, na minha maneira de pensar, onde lhe vão dar o melhor tratamento possível, que é onde? Na própria marca, seja tanto no carro, o meu carro tem 20 anos, ou vai fazer 20 anos, falta 2 anos, falta 2 ou 3 anos para fazer 20 anos. Foi aquele carro que eu fui escolher com o meu pai, e ele disse, escolhe ao teu gosto, aquilo que tu gostas, aquilo que tu queres, aquilo que tu vês dentro, não é? Também
daquilo que, pá, as tuas necessidades. Não vais comprar um Ferrari, ou não vais comprar um carro desportivo, ou não vais comprar, pá, um carro que tu vejas para longo tempo, para o teu futuro, até porque estás a pensar em criar família e tudo mais. Nesse contexto, um carro bonito, uma marca que seja relativamente fiável, que tu vejas, eu também te posso ver dentro dos teus gostos, a fiabilidade da própria moto, do próprio carro, pá, escolhes a tua aflição. O dinheiro, cá estou para a gente resolver. Opá, aí foi, escolhi o carro que ainda tenho hoje, continuo a levá-lo à marca, a estimá-lo, como se fosse o primeiro dia. E faço isso exatamente com as motos. Mas, atenção, no carro já tive stress na própria marca, já mudei de concessionária, sempre dentro da marca, mas mudei de oficina, porque, pá, fizeram-me coisas más no carro e não queriam assumir aquilo que fizeram. Eu levei até ao fim, levei até às últimas consequências, até eles assumirem por completo os erros que tinham cometido e reporem as condições do carro exatamente como estavam, sem custo adicional nenhum para mim. Ok, mas, pá, foi o que eu disse, pá, aqui neste stand é uma cruz, e é como tudo na vida, pá, a mim só me fodem uma vez, não fodem mais, não dou segundas oportunidades, nem terceiras, nem quartas, ok, não acontece. Assim como nas oficinas de motas, na moto eu levo a oficina à Suzuki, neste momento, já levei à Honda, passa a garantia, passa isto, passa aquilo, eu levo à marca, sempre. No primeiro dia que eu veja que a marca, por algum motivo, me está a desfraldar, me está a levar o dinheiro e não está a fazer o serviço que deve fazer, eu faço uma cruz e procuro novo concessionário Honda ou Suzuki, ou seja, ele qual for, para me voltar a fazer um serviço de excelência, que é isso que eu procuro. Eu quero um serviço de excelência para as minhas motas, pago o que tenho a pagar, ok? Pago a mão de obra que me exigem, não contesto preços, aquilo que me apresentam é aquilo que eu pago, ok? Porque se eu, quando trabalho, gosto que me paguem aquilo que eu solicito, no contexto o que é que cada um cobra pela sua mão de obra ou pelo seu serviço, porque cada serviço tem o seu preço, ok? Vocês cobram-se pelo preço que vocês acham que a vossa mão de obra vale. Se vocês acham que o vosso serviço é muito bom, opá, cobrem-se dele caro, como é óbvio. Se vocês acham que ainda estão numa fase de aprendizagem, que o vosso serviço não será tão bom quanto isso, pá, cobrem-se por um preço mais baixo, é isso que eu digo, até atingirem um patamar onde digam, não, pá, já faço um serviço de excelência, vou começar a cobrar outro tipo de valores, pá, faz sentido, é isso que eu defendo, ok? Por isso está aqui o meu feedback, já me estou a esticar, já estou aqui a divagar, está um dia excelente para andar de moto, vou chegar a casa com o bolo escangalhado, não há stress nenhum, mas tinha que aproveitar, porque agora não sei quando é que vou pegar em moto, e então é quase como se fosse a última viagem antes da final de ano, tentar aproveitar aqui um bocadinho o bom tempo, não é que esteja muito, muito aprazível, estão 11 graus, mas, pá, está solzinho, já não é mau. Ok, companheiros, espero que tenham gostado do vídeo, façam like, subscrevam e tchauzinho.